Claro, a nota de 100 está com a gente. É só um babaca mesmo. Bom, o que se pode fazer? Uau, que divertido. Então, tudo bem? Vamos lá. Assim a fogueira está acesa e nós vamos em frente. Agora vamos dar uma olhada rápida. Vamos ver. Uma neblina dessas, hein? E está escurecendo mesmo. Mar. Então, amigos, parece que temos uma fisgada aqui. Eu fiquei pensando. O que vai morder? Então, uau, quem será que é esse aí tão bom? Vamos ver. Ficou presa, mas está lutando. Ah, pronto. Pronto, amigos. Roubou a isca. A Lúcia roubou a isca. Então, bem, lutou. Bem. Não deu certo, não consegui. A Lúcia me enganou. Então, vamos enrolar. Tudo bem. Amigos, bem, está chovendo de novo aqui. Está bem desagradável. Opa. Bem, aqui em Astana alguém está brigando. Um pequeno Lúcio à noite, nada mal, vai valer a pena. Fisgou com força. O que você vai fazer? Que tempo é esse? Então tem Lúcio. Vamos recarregar. Oh, amigos! Então, amigos, tem algo aqui com a gente. Interessante. Opa, sério? Você conseguiu alcançar? Opa, vem aqui, vem. Temos algo interessante aqui.
Não largou, arrancou. É, o que vamos fazer, né? Tudo bem. Aqui a gente coloca outra. Entendo, está chovendo e tudo mais, mas isso é trabalho. Quem poderia ter arrancado? Quem? Está claro quem, mas vamos investigar. Então, o que é isso? Sim, agora se eu tivesse uma barraca não teria problema nenhum. Então, tá, amigos, temos outra fisgada aqui, mas está meio estranho de novo. De novo ficou estranho e escapou. Bem, se escapou. Não, tem alguém. Alguém está lutando. Ah, Soshla, oh meu Deus, o que, Soshla? 13 a Kornik, tudo certo. Soshla, uma pequena lucioperca. Opa! É isso, amigos. Amigo, cheguei mais perto, pensei, o que é isso? E aí acontece que iluminei a um peixe, né? E o perca estava segurando. Não era grande, bem, como se diz, era de um tamanho razoável. Olhem, não sei se vocês conseguem ver. Se ele não fugiu. Ô, Cunhara, isso nem é uma rutila, é um perquinho. Ô, Cunhara, o que foi? É esse tipo de perca que se alimenta aqui, manda ele pra lá. Então vamos, em frente. Cheguei de vez ao acampamento. Resumindo, tudo está molhado, inclusive o saco de dormir. Coloquei ele para secar na lenha que está seca, mas o saco continua molhado. Pelo menos vou cobri-los com isso. Então, tá chovendo. Acho que vai chover a noite toda. Agora vou acender uma fogueira de verdade, limpar a perca, preparar a perca no espeto, comer e então vou tentar me aquecer. Não sei. Tá tudo molhado, todas as roupas, tudo molhado, é isso. Então, amigos, vamos conferir. Ah, fósforos. Mostramos nosso perca. Então, onde está?
Não entendi. Tem alguma coisa dando problema aqui? Não quero acender muito. Muito, amigos. Pelo visto, é sobre isso. Ó, finalmente, amigos, consegui acender A lâmpada. Finalmente consegui acender. Não sei, os pés estão molhados, tudo está molhado, de algum jeito, vê. Dá até pra andar descalço ainda. Mas ainda bem que não está frio, amigos, ainda bem que não está frio. Isso, claro, é um teste sério tanto para mim quanto para o equipamento. Por outro lado, como vou me secar? Como dormir, não sei. Isso também ficou encharcado. Então, pessoal, uma natureza morta normal, perca meias, cama, tudo está molhado. Sinceramente, nem sei como vou dormir, mas tudo bem.
O principal, o mais importante, é que essa coisa aqui aquece a alma. E o resto, a gente vai superar. Então, pessoal, temos convidados. Aqui está o próprio camarada. Bate com o rabo. Então, são quase 7 horas. 7 horas da manhã, pessoal. Algo assim. Eu nunca vi um sonho tão maravilhoso assim. Estava chovendo de novo, né? No final eu nem gravei porque estava escuro. Estava chovendo de novo. Não muito forte, mas bem desagradável. Tá frio e as calças estão todas molhadas. O saco de dormir está molhado. O castor me tirou daqui, Gagara. O castor estava fazendo barulho no riacho, basicamente. Nadava ao meu redor, batia com o rabo. Bem, basicamente, estava me expulsando. Stewart? Stewart apagou. Eu fiquei reacendendo ele durante a noite. Agora, depois disso, você entende o valor de uma cabana. Seja como for, por pior que seja o fogão, tenha ratos ou não, ainda assim a pessoa dorme com um certo conforto. E aqui? Aqui, claro, não é? Tomamos café e seguimos para a inspeção. E vamos verificar as armadilhas. Aqui. Mas não temos nada para o café da manhã. É assim que o lago se parece. Vamos dar uma olhada no barco, aliás. Tudo bem, de algum jeito. Sim, de algum jeito a gente vai sair daqui. Sim, isso nunca tinha acontecido comigo antes, amigos. Mas fazer o quê? É a vida. Amigos, vamos inspecionar. É perigoso andar nesse barco, a popa balança. Vamos com cuidado. A primeira armadilha está aqui, mas está meio estranho. Não vejo onde está a corda. Acho que ela se enrolou. O isco se enrolou, mas nem está aqui. Essa primeira já foi. Esse é algum tipo de resultado? E qual é o resultado? Ou pus mal a isca, ou o peixinho fugiu, ou o Lúcio soltou. Aqui escapou e enrolou tudo.
E ali temos amigos. Está solto. O indicador está aceso em vermelho. Ah, eu até vejo. Tem algo se mexendo lá. Tomara que seja pequeno. Tomara que seja um pequeno Lúcio. Tomara que seja pequeno. Tem algo andando por lá. Vamos tentar pelo lado direito. Está seguindo, provavelmente. Opa, assim. Vamos ver. Ah, também é assim. Eles como se estivessem aqui, todos os amigos são assim. Amiga, calma. Talvez eu te salve, calma. Ai, vou te salvar. Não preciso de uma assim, pequenininha. Pronto, amigos, vamos soltar. Muito bem. Então, bom, tem uma pequena, tudo bem, é agradável, eu gosto. O indicador funcionou claramente, acabou de pegar uma ativa. Linguadozinho, bom. Ela lutou bastante aqui, claro. Então, amigos, vejam só que interessante, ela está desenrolada. Bem, ninguém pegou, desenrolou e jogou fora. O resultado da pescaria, amigos, peguei alguns lúcios, um no ar, outro perto da boia e um no spinning. Peguei uma chuva forte, dormi mal, passei por tudo isso mal. No geral, não foi lá essas coisas. Agora tenho que secar todas as coisas. Vamos lá. Amigos, pegamos outro bom perca. Acho que encontrei um buraco. Isso me deixa muito feliz. Vamos tentar. Parei sem âncora, só assim. Ficou coberta. Amigos, o evento também foi removido, viram? E assim parou. Provavelmente a isca foi roubada. Bem, essa é a nossa história então. Agora vamos dar uma olhada. Isso já aconteceu antes. O Lúcio pega timidamente. Agora vejam, a isca viva não estará lá. Sim, ainda mais vejam para onde foi levado. Ontem à noite, não sei se gravei ou não, mas peguei um perca bem ali, perto daquela margem, no riacho, com a isca viva. O perca não era grande, tinha cerca de 300 gramas. Qual é a tendência? Neste lago já é a segunda vez que o peixe fisga e cai sozinho na armadilha. Então, ou seja, tem alguma coisa aí? E aí, quais nossos sucessos agora? O sucesso foi achar um lugar ali. Para o inverno é perfeito.
Deixo as armadilhas onde ninguém passa. Assim. Ai! Então, amigos, vamos fazer um resumo. No geral, o barco deu conta do recado. Sim, vou mostrar de novo. É assim que eu ando na água. Quer dizer, eu nado, né? Então, é assim mesmo. A lenha ficou... Ontem eu exagerei, carreguei a lenha que os caras deixaram lá. Bom, os caras, ou sei lá quem, provavelmente os caras. Então, foi assim, dormi aqui. Dormir foi horrível. Sério, de verdade, eu não sei. Bom, é mais ou menos isso. Então estamos nos preparando. Vamos deixar a lenha, não vamos desmontar tudo isso, só colocamos assim mesmo no barco, prendemos e já vamos até o carro. Colocamos tudo no carro, acendemos o fogo e a sauna e vamos pra lá. O que eu quero dizer? E secamos. O que eu quero dizer, amigos, é que estou vestido assim, como um pobretão, e provavelmente também pareço um. Olha, todas as unhas estão pretas, enfim. É assim mesmo, mas isso é a vida, isso é pescaria. Não temos muita coisa, mas também não estamos de mãos vazias. Acabei de pegar uma perca e o mais importante dessa pescaria foi isso. Aqui estamos nós, bem aqui na ilha. E aqui provavelmente há uns quantos metros? Quantos metros? 50 metros, 50. Às vezes lá acontece de um ou outro robalo morder, é isso? Ontem vi respingos. Fui lá e peguei um robalo de cerca de 600 gramas. Também pesquei perto da ilha. Ou seja, estamos conhecendo os lugares, os pontos, perguntando sobre eles e aprendendo um pouco. Este lago! Não lembro quantas vezes já estive aqui, mas esta é a pior de todas. Vou me lembrar dele. Ali há um riacho onde o castor realizava suas atividades. À noite, ele atrapalhava meu sono, mas tudo bem, sou hóspede dele. Aqui está uma árvore, Zabit. Com um prego assim, vejam, em uma e outra. As árvores secaram, mas não por isso. E elas é porque tem muita água aqui. É isso aí. Bom, amigos, o que eu quero dizer... Não curtam, não se inscrevam. Saúde, mãos nos pés e um pouco pra lá. Foi assim que ficou a pescaria. Não sei, pode ter sido boa para uns e ruim para outros. Acredito que não existem pescarias ruins, apenas aquelas que não correspondem às expectativas ou esperanças. Fora isso, eu acho que está tudo certo. Agora eu vou me preparar e vai dar tudo certo. Tchau, amigos.